Olá pessoal, vamos agora a um exercício que é o seguinte: usando uma fonte de corrente constante, além de componentes eletrônicos adicionais, projete, usando um termômetro de resistência de platina com R0 igual a 100 ohms, um sistema de medida de temperatura em que a tensão de saída seja de 0 volt à temperatura de 0 graus Celsius e de 5 volts à temperatura de 50 graus Celsius. Há várias formas de resolver esse problema e eu vou propor uma aqui que talvez inclusive ajude você também a propor uma diferente, se você preferir. Então eu peço que você pare o vídeo e dê uma lida com cuidado nesse enunciado. Vamos lá então. Aqui nós temos a fórmula para a resistência. A resistência do resistor de platina é igual ao R0, que nesse caso é de 100, vezes uma equação que é essa aqui. Reescrevendo de um jeito mais simples, seria esta equação aqui. É uma equação quadrática, mas esse termo aqui é pequenininho, né? Então, e esse aqui é um pouco maior. Então, ele é quase linear, tá? Mas se você quiser ser mais preciso, pode usar toda essa equação aqui. Ok? Vamos agora, então, à solução. Bom, vamos usar essa equação aqui. E aqui no enunciado, eu sugeri usar uma fonte de corrente constante. Tá? Então, vamos lá desenhar aqui uma fonte de corrente constante. Ok, então temos aqui uma fonte de corrente constante que faz passar uma corrente constante por esse resistor aqui, de 100 ohms. Vamos escolher essa corrente. Que tal a gente fazer uma tentativa aqui para colocar aqui uma tensão, digamos de 1 volt, né? Uma tensão de 1 volt aqui. Quanto daria isso? Seria uma corrente de 10 miliamperes, né? 10 miliamperes vezes 100 deve dar 1 volt. Então vamos lá. 1 volt. Ok? Bom, vamos supor agora que nós estamos em 0 grau e queremos que a tensão de saída do circuito seja 0 volts. Eu vou propor o seguinte: vamos usar aqui o amplificador de instrumentação, por exemplo, o INA 118, né? Aqui é o positivo, aqui é o negativo. Vamos colocar isso aqui na entrada positiva. E na entrada negativa, vamos fazer aqui um divisor de tensão para gerar uma tensão que nós queremos aqui. Então, vamos supor que em 0 graus, temos aqui um resistor aqui, um outro aqui para formar um divisor de tensão, né? Aqui vamos colocar, por exemplo, 5 volts, né? Escolhi esse valor meio aleatoriamente, né? Aqui R1. R2, e aqui pessoal, eu vou ajustar de forma que essa tensão aqui seja de 1 volt. Então, quando tiver em 0 graus, essa tensão vai ser 1 volt e essa também vai ser 1 volt. Então, a tensão de saída é quanto? VO é igual ao ganho vezes V mais menos V menos. Então, quando estiver em 0 grau, aqui vai ser 10 miliamperes, aqui vai ser 100 ohms, né? Porque aqui vai ser zero, né? Zero. Então, vamos ter por essa fórmula aqui 100 ohms, ok? E aí, a tensão de saída seria 1 menos 1 vezes A, ou seja, seria 0 volt em 0 grau. E aí, esse resistor aqui é o resistor de ganho, né, do INA 118, o RG. Tá? Agora, vamos calcular
a resistência quando essa temperatura é igual a 50 ohms. Então vamos substituir isso aqui por 50 e aqui por 50. Então vamos ter aqui 1 mais 0,00398 vezes 50, menos 5,8 vezes 10 a menos 7, vezes 50 ao quadrado, que é 2.500. Podemos então calcular isso aí, tá? Então o R vai ser igual a, eu vou fazer a conta na minha calculadora, se vocês me permitem. Pode ser? Vou fazer agora. E a resistência calculada foi de 120 ohms, 120,045. Então, em vez de 100, quando você tiver a temperatura de 50 graus, você vai ter 120,045. Então, a tensão vai ser, a tensão V mais vai ser igual isso aqui vezes 10 miliamperes. Então, em vez de 1 volt, vai ser 1,20045, tá? Volts, tá? Então, a tensão aqui vai ser 1,20045 volts. Então, a tensão de saída vai ser igual ao ganho vezes essa tensão V+, que é 1,20045 menos 1, vezes o ganho. E aí nós podemos ajustar isso aqui para dar a tensão de saída de 5 volts, ok? Então, fazendo as contas, o ganho vai ser igual a 5 dividido por essa subtração aqui, que vai dar 0,20045, que vai dar 25, ganho em torno de 25, um pouquinho menos, tá? E agora é necessário calcular o valor de RG para prover um ganho de 25, e aí teremos então o nosso amplificador pronto. Com isso eu consigo um amplificador cuja saída é 0 volts em 0 graus Celsius e em 50 graus Celsius a saída é 5 volts, ok? Agora eu queria fazer uma outra parte do exercício, que é que vocês plotassem a temperatura medida por esse circuito, né, no eixo X, a temperatura, e no eixo Y, né, plotar a tensão de saída. Então, plotar a tensão de saída em função da temperatura medida. Eu queria pedir que vocês parassem então o vídeo e fizessem esse cálculo. Vamos lá, façam isso agora. Ok, pessoal. Vamos lá então. Qual é a fórmula que vocês vão usar aqui? É a tensão de saída, né? VO é igual ao ganho, que no caso é 25, né? Vamos escrever a fórmula. É igual a A vezes VO, não, desculpe, vezes V mais, menos V menos. Ou seja, 25 vezes o V mais. O V mais é quanto? O V mais é igual essa resistência aqui, né? R0 vezes tudo isso aqui, né? Vezes essa corrente aqui de 10 miliamperes, menos essa tensão aqui, que é esse divisor de tensão aqui, que vai ser 5 volts vezes R1 dividido por R1 mais R2, né? Eu ajusto isso aqui para dar 1 volt, tá? E essa aqui vai ser a equação, tá? Então a ideia agora, eu vou usar o MATLAB ou o Octave para plotar essa conta aqui.
Vamos então fazer isso agora? Vamos lá. Ok, pessoal. Vamos elaborar então o nosso programa de plotagem. Aqui, o que nós queremos é plotar isso aqui, tá? Vamos então só expandir essa equação aqui, usando o nosso circuito, né? O VO, então, é igual a A vezes a tensão positiva, vamos chamar de VP, menos a tensão negativa, vamos chamar de VN. O VN, vendo aí na nossa figura, é dado pelo divisor de tensão. Então, bom, vamos ver aqui. Primeiro, o ganho A nós já temos, né? Vamos definir aqui como 25. Tá? O VN é o divisor de tensão, né? Que é a tensão de 5 volts, né? Vamos chamar aqui de V. Então, a tensão V é igual a, vamos chamar de V mais, né? V positivo, V da fonte, né? Igual a 5 volts. Tá? Então, é vezes o divisor de tensão com R1 e R2. E eu quero a tensão aqui, na tensão negativa, de 1 volt, tá? Então, o divisor de tensão vai ser 5 vezes, eu acho que 1K, né? 1.000 para o R1 e 4.000 para o R2, né? Aí o divisor de tensão vai dar 1.000 dividido por 1.000 mais 4.000, né? E a tensão vai ser dado por, a tensão negativa vai ser igual à tensão da fonte vezes R1 dividido por R1 mais R2. Então, já tenho aqui uma parte da equação, o menos VN. Ok? Aliás, eu vou só para facilitar aqui a visualização, eu vou colocar aqui VN, né? E vou escrever aqui embaixo a equação, né? Só para facilitar, tá? Então, vamos substituir o VN por isso aqui, né? Bom, agora vamos ao VP. O VP, olhando lá para a nossa figura, é igual a corrente vezes a resistência. A corrente, vamos lá, a corrente é dada por 1 miliampere, 10 miliamperes, né? Então, 10 é menos 3. Então, temos aqui a corrente, né? E a resistência, nós já vimos a resistência, é o R0, é dado por aquela equação, né? Vamos ver aqui. A resistência é dada por isso aqui. Uma função da temperatura. Então, temos aqui. Mas então temos que ver a temperatura. A temperatura que vai ser a nossa variável, né? Vamos colocar a temperatura. Tem que ser um array, né? Um vetor com todos os. Com as temperaturas, né? Que eu quero. Então, vamos fazer. Que tal fazermos de 0 a 50, né? Então, a temperatura vai de 0 a 50 com passos de 1 em 1 grau. Bom, vamos fazer de ponto 1 em ponto 1 grau, tá? Então, aqui temos um vetor, tá? E agora vamos fazer o vetor da resistência, que são as resistências em cada temperatura. Então, vamos lá. É 1 mais 0.039 vezes T. T é um vetor, né? Mais um vetor vezes uma constante é um vetor. Então, tudo bem, temos um vetor aqui, mais essa constante 1, né? Então, aqui nós temos um vetor. E aí, depois vem o quadrado, né? Então, eu pego o vetor T e elevo cada elemento ao quadrado. Para isso, o elevado ao quadrado, ou eu faço T vezes T, né? Ou elevado ao quadrado.
Então, por exemplo, posso fazer assim: T ponto asterisco T. Eu tenho que usar o ponto asterisco porque eu tenho que fazer elemento a elemento. Ou então eu posso fazer assim: em vez de elevar ao quadrado, eu boto ponto elevado ao quadrado. Então, cada elemento, o resultado vai ser uma matriz onde cada elemento é o elemento de T ao quadrado. Então, temos aqui uma matriz e eu somo com essa outra matriz, tá? Então, vou ter o que eu quero aqui e isso multiplicado por R0. Aliás, eu tenho que definir o R0 também, né? Esqueci. Então, R, na verdade, eu estou usando aqui um ROzinho pequeno, tá? É igual a RO pequeno eu não lembro o valor, 100 ohms. 100 ohms. Então, está aqui, né? Então, temos aqui o R. Tudo bem? E aí, temos então aqui a equação, né? O VP vai ser igual, vai ser dado pela corrente I vezes o ROzinho. Tudo bem? Eu espero que dê certo. Vamos ver aqui, né? Então, vamos lá então. Então, vamos plotar o T em função do... o T no eixo X e o VO no eixo Y, né? E vamos plotar aqui os círculos, né? Conectados por linhas. Então, vamos agora executar e torcer que dê certo. Deu errado. Vamos procurar aqui. Vamos colocar aqui a grade, né? Antes. E trazer para o primeiro plano. Assim, eu esqueci de apagar essa linha aqui de rascunho, né, que não estava definido, né? Pronto, agora eu acho que vai. Deu erro de novo. Ah, tínhamos um errinho aqui. Aqui não é o RO. Aqui é o R, né? I vezes R, que varia com T. Vamos lá então executar. Ok, ótimo. Temos aqui o resultado, tá? Então, em 0 grau nós temos 0 volt, em 50 graus temos 5 volts e é bem linear, na minha opinião. Vamos dar um zoom aqui. Vocês veem que eles estão passando bem aproximadamente, né? Não está exatamente linear, mas está bem próximo de linear. Por exemplo, aqui em 31. Não está exatamente em 3.1, né? Tem alguma não linearidade, mas ela é bem baixa. Então, vemos aqui que temos, como nós queríamos, né? Um resultado aproximadamente linear. Ok? Se você quiser ser mais preciso, você pode colocar alguma fórmula, né? Mais precisa, em vez de usar uma fórmula linear. Pode usar essa fórmula aqui que não é linear. Ok? Esse é um circuito muito bom. Uma complexidade é que ele precisa de uma fonte de corrente constante, que é o circuito um pouquinho mais complexo. Mas existem muitos circuitos eficientes para gerar a corrente constante. Inclusive, hoje em dia, tem muitos circuitos integrados, como esse mostrado aí na tela. Mas, se você preferir, pode usar uma opção mais simples. Por exemplo, você poderia substituir essa fonte de corrente constante por um circuito com uma fonte constante e um resistor fixo aqui. Ou seja, substituir essa fonte de corrente por uma fonte constante mais um resistor em série. O resultado seria um sistema um pouco mais não linear. Então, eu queria aproveitar e fazer um desafio a você. Faça isso. Substitua essa fonte por uma fonte constante mais um resistor e determine a equação, que relaciona a tensão de saída
com a temperatura. E plote o sinal da tensão em função da temperatura. O que você acha de encarar esse desafio? Vamos lá? Bom, então concluímos aqui esse vídeo com esse exercício. Muito obrigado pela atenção.